Eu não sei passar ali, eu vou cair, cara. Vou cair! Fala, galera do Brasil. Fala, gurizada. Olha lá, ó. Filmando, um banzo filmando o outro. Eu vou passar lá primeiro. Vou cair. Tô com medo. Ah, tranquilo? Ô, o Banzo não deixou eu filmar ele. Não deixou eu te filmar, Banzão. Não deixou eu te filmar. Vamos, vamos. Tá. Ó, apagou. Ah. Ele, porteira. Quem é que botou a porteira aí nesse caralho? Beco não se tem porteira, tira ali. Tem porteira? É pra ferrar, né, cara? É pra ferrar, só pra fazer o cara abrir as coisas. Por que tem que tá botando porteira no beco? Passar um arame, passar uma truqueira nesse caralho. Ah, não. É isso aí que um trilheiro passa, gurizada. Hora botar porteira em beco. Não, ele me apavora. Mas passa aí, vamos fechar. Não, fechar quando nós voltar. Não, vamos fechar. Não, fechar não tem criação nenhuma aí. Fecharam só pro cara não passar mesmo, eu sei. Já tô ligado na deles. Ô, se vocês conhecem a Tornado leve, me apresente. Eu quero comprar. Tô a tua, né? Vambora, vamos deixar assim? Sim. Põe na passeio e fecha. Vai botar só um fio ali. Não, põe na fecha. Carai! Chamei na roda ali, trouxe ia se avançar aqui, cara. Tu é louco, cara. Ai. Eu tá novo. Aí tá. Ah, primeiro tombo de tornadão. Bah, vazou tudo o óleo. Não viaja? Vazou tudo o óleo, a gasolina. Não viaja? Peraí. Segura aqui na frente. Tá filmando isso aí? Ajeita meu fone. Não, tá tudo sujo. Não, tá tudo certo. Vai. Aí. Não, pra cá. Não, para, cara. Deixa eu botar pra cá. Aí. Para pra cá. Pá. Bota pra cima. Deixa eu... Ó. Tem barro mesmo. Hã? Tem barro.